mesmo final. Nada vai me deter. Os Cavaleiros do Zodíaco. Batalha na Casa de Touro. Você já sentiu o Cosmo? Batalha na Casa de Touro. Nada vai me deter. Ready? O quê? Os Cavaleiros do Zodíaco. A outra dimensão. Você já sentiu o Cosmo? A outra dimensão. Um mero cavaleiro de bronze nunca poderá me encontrar. Ready? Idiota! Os Cavaleiros do Zodíaco. O Guerreiro do Gelo. Você já sentiu o Cosmo? O Guerreiro do Gelo. Irei enterrá-lo definitivamente. Vamos, Yoga!
Ready? Bomb! Os Cavaleiros do Zodíaco. Máscara da Morte. Você já sentiu o Cosmo? Máscara da Morte. Eu vou te mandar para as profundezas do inferno, Máscara da Morte! Ready? Bomb! Maldito! Os Cavaleiros do Zodíaco. Leão tenta matar Seiya. Você já sentiu o Cosmo? Depois... Leão tenta matar Seiya. Nada vai me deter. Ready? Morra! Agora chega! Morra! Agora chega! Morra! Agora chega! Morra! Eu disse...
Ai. Os Cavaleiros do Zodíaco. Iggy morre corajosamente por amizade. Você já sentiu o Cosmo? Corajosamente por amizade. Wiki, estou surpreso que tenha vindo da ilha de Canon até aqui são e salvo. Ready? Bom! Os Cavaleiros do Zodíaco. Yoga volta à vida. Você já sentiu o Cosmo? Yoga volta à vida. Os Cavaleiros do Zodíaco. Renda-se ou morrerá. Você já sentiu o Cosmo? Renda-se ou morrerá. Renda-se ou então morrerá. Ready? Oh! Não pode ser. Não adianta. Não pode ser. Não adianta. Não pode ser. Não pode ser. Os Cavaleiros do Zodíaco. Juramos proteger Atena. Você já sentiu o Cosmo? Juramos proteger Atena.
planta sagrada ruge. Você já sentiu o cosmo? A espada sagrada ruge. Eu sou o mais fiel a Atena. Ready? Oh! O quê? Você é muito corajoso. O quê? Você é muito corajoso. O quê? Você é muito corajoso. Você é muito corajoso. Por quê? Você é muito corajoso. Por quê? Cavaleiros do Zodíaco. O corajoso Yoga descansa em paz. Você já sentiu o cosmo? O corajoso Yoga descansa em paz. Irei enterrá-lo definitivamente. Vamos, Yoga! Ready? Eu sou um... Os Cavaleiros do Zodíaco. Doce aroma da morte. Você já sentiu o cosmo? Doce aroma da morte. Por causa do veneno da rosa, os seus cinco sentidos estão diminuindo muito rápido. Ready? Subestime.
Cavaleiros do Zodíaco. O relógio de fogo se extingue. Você já sentiu o cosmo? O relógio de fogo se extingue. Eu sou o único homem que tem a capacidade de governar este mundo. Ready? On! Já está na hora de dar um golpe de misericórdia em seu coração para aliviar o seu sofrimento. Ready? On! Maldição! Vou guiá-lo para um túmulo mais temido que o inferno. Ready? On!
No céu uma constelação escolherá um vencedor.